Bom, minha gente, então hoje a gente está começando o nosso campeonato municipal de futsal. Começamos o campo, hoje é a vez de futsal, ginásio completamente reformado, um belo palco para o nosso futsal. É o retorno da comunidade penedense ao ginásio de esporte Padre Manuel Vieira, que foi, sem dúvida nenhuma, durante décadas, o nosso principal local de competições de futsal, de competições estudantis. E sabemos que vai ser um campeonato muito importante, campeonato que vai ser realizado todas as terças e quinta-feira. Venha prestigiar esse grande evento que a Secretaria de Esporte está promovendo na nossa cidade. Comunidade convidada aqui a comparecer, começa hoje, só termina no mês de outubro. Grandes equipes do futsal de Penedo vão desfilar aqui em busca de ser campeão municipal de futsal. Um abraço a todos.